Estamos aqui na praia hoje, gente. Quer dizer, segundo dia de camping. Gente, olha só o bronze que eu já tomei. Olha o bronze, é assim, fica cada um de uma cor. O Hat, ó a situação do pelo. É igual nós mulheres, chegamos na praia com o cabelo lindo e saímos assim. Então hoje, gente, previsão é de chuvinha mais tarde. Ó, tá vindo umas nuvens pra lá, as nuvens pra cá, né? Não sabemos. Aí, galera, nosso almoço de hoje, que é a janta de ontem. Só que isso daqui é o franguinho do Family Mart, do Combini. Como eu fui lá, tive que comprar água, eu comprei. Esse é o nosso almoço. Tá gostoso? Uma salada. Vamos comer! Gente, vou mostrar pra vocês agora como que é aqui dentro da barraca. É, o colchão. Eu vi nos comentários do vídeo do camping passado, que a Andrea, né, disse que gostaria de ter visto como ficou a cama e o chuveiro. Então, nesse vídeo eu vou mostrar isso pra vocês, tá? Eu acabei de acordar, hoje eu dormi um pouquinho à tarde, porque ontem, né, essa hora eu tava lá na praia. Agora são 3h30, só que como o sol tá forte, eu decidi ficar mais aqui de boinha, na sombra, e ir pra praia mesmo depois das 4h30, mais ou menos, que aí o sol já vai ter abaixado. Enfim, então vou mostrar aqui a nossa casa do lado de dentro pra vocês. Então aqui, né, eu já tô aqui na parte de dentro. Vocês podem ver que sobra muito espaço pra gente nessa barraca. E aí, eu deixo sempre as coisas no canto. Tem ganchinhos pra pendurar as coisas, né? E aqui na porta, né, tem um mosquiteiro. E dá pra fechar esse aqui também. Só que claro que a gente não fecha, porque senão a gente morre de calor, né? Todas é assim. Essa barraca, ela tem uma abertura, né? Uma corrente de ar bem legal. Aqui, lá e aqui. A gente deixa tudo aberto. Então, ó, ainda tem muito espaço ali do lado. Tá assim, né? Ó, porque tá ventando. Mas ela ainda fica um grande espaço aqui. Antigamente, a gente tinha dois colchão, um de casal, que é esse, e um outro de solteiro, do Massacun, que aqui do lado. E aí, pra vocês terem ideia, dá o de casal, o de solteiro, e ainda sobra um espaço pra passar em pé. Porém, o Hat estragou o de solteiro do Massacun, ele mijou tudo, enfim, rasgou. Isso já faz um tempo. Aí, ó, ela vem até aqui, ó. Tudo isso aqui é espaço da barraca. Dá pra prender até aqui. É porque tá ventando, então ela fica, né, dá essa impressão de que ela é menor. E aí o colchão, eu sempre trago um lençol bem velho. E de cobertor, como tá muito calor, a gente tá usando essa toalha. Mas ela é uma toalha gigantesca, que cobre essa cama inteira. Aí a gente usa assim, né, nem se cobre. O colchão, gente, ele é um colchão inflável. É bem confortável até. Assim, não é aqueles colchonete fininho, né? Olha a grossura dele. E aí os travesseiros a gente traz os nossos de casa mesmo. Graças a Deus eu trouxe essa minha almofadinha, que tá sendo muito útil. Ela é boa pra amamentar, pra dor na lombar, dor no pescoço. Ou apenas dormir abraçada com ela, como eu. Aqui na parte de dentro a gente tem isso aqui, que eu acho que é um dos itens, um dos melhores itens que a gente tem para acampar. É muito útil, é muito bom isso aqui. O Massa já mostrou no vídeo que ele mostra todo o nosso kit de acampamento, mas não sei se vocês vão lembrar. Isso daqui, ele é um ventilador e uma luz, e a gente sempre pendura aqui no meio. À noite eu vou mostrar para vocês terem uma noção, para ver como que é potente essa luz. Mas aí aqui você liga, ó, a gente dorme com ele ligado, né? O ventiladorzinho e a luz, ó, você consegue regular ela de duas formas. Enfim, é muito bom, muito útil. E essa é a parte de dentro, pessoal. Aí aqui tem uns bolsinhos também, né, ó. Dos dois lados da barraca tem.
onde a gente deixa algumas coisas. E lá daquele lado tem esse mesmo bolsinho também. Então aqui, por exemplo, essa é uma barraca, igual eu tava conversando ontem com massa, que ela é boa tanto para acampar no verão, como numa outra estação, tipo outono, primavera, que a noite é mais friozinho, aí dá para fechar aqui e do lado de fora e fica bem escurinho. Não tivemos essa experiência ainda. Então, nós não tivemos essa experiência ainda, mas a gente tava até conversando que não para esse ano, mas quem sabe, né, ano que vem ou próximo, a gente acampar em estações diferentes, tipo primavera ou outono, né? Porque é mais, não é tão quente, então é outra experiência, né? A gente acredita. À noite, por exemplo, deve fazer um friozinho gostoso para dormir mais coberto, né? Mais juntinho, fazer uma fogueira, assar uns marshmallows. Agora, com esse calor que tá, não dá nem para fazer fogueira, porque fica muito calor. No outro acampamento massa, o amigo dele fizeram e eles se arrependeram, porque tava tão quente, ficou mais quente ainda, né? Enfim, deixa aí nos comentários qual estação você teria vontade de acampar. Fora o verão, né? Pode ser verão e primavera, verão, outono, verão, inverno. Inverno é só pros fortes, hein? Eu acamparia tanto na primavera como no outono também. Acho que no outono ia ser bem gostosinho pra dormir com as janelas fechadas, fazer uma fogueira, dormir abraçadinha. Mas no verão também é bom, né? Só que deve ser experiências diferentes. Hora de chuva e está esse solzaço. Não choveu nada. Choveu umas gotinhas, para não falar que não choveu, mas tá muito sol. Começou a fazer a janta, pessoal. Hoje vamos ter hambúrguer. O Mateuzinho já tá pronto. Ai, tá difícil até de pegar. Olha o tamanho. Deixa eu começar a pegar. Ó, meu filho. Você vê, tava ali. Tchan, dan, dan. Olha o tamanho do meu pequeno lanche, gente. Vê? Tá daqui massa. Bom, Goiânia, Brasil, provado. Tô indo levar o Matheus no banheiro, gente, aí eu vou mostrar pra vocês. Começando a escurecer. Hoje é a nossa última noite aqui no camping. Só tá a gente e mais um casal acampando. A maioria das pessoas já foi embora. Olha o banheiro ali. Ó, gente, os banheiros aqui são assim. Não gosto, mas fazer o quê? Até que são limpos, as pessoas mantêm limpo. Abre aí, filho. Pode abrir, tá desocupado. E é assim, ó. Então, o banheirinho é assim, né, gente? Essas são as privadinhas tradicionais do Japão. Mas em qualquer lugar que vocês forem hoje em dia, tem a normal, né? Igual do Brasil. Mas aqui é só essa. Aí à noite, gente, acende as lanterninhas. Lanterninha não, né? As luzinhas aqui. E nesse camping tem luz. Primeiro camping que a gente vê que tem luz. Poste, sabe? De luz assim, ó. Geralmente não tem não. Fica um breu. Quem tiver lanterna tem. Quem não tiver, amém. Mas a gente traz a nossa pra ficar iluminar mais, né? E aqui o poste que eu falei pra vocês, bem ao lado da nossa barraquinha. Deu sorte. Por isso que eu gostei bastante desse espaço. Né, vida? E aí, a gente tem nossas luzes ao varal. A gente tem as duas que o Massa mostrou naquele vídeo pra vocês. Essa aqui e essa daqui. E a que tá lá dentro da barraca, que depois eu mostro. Ó, gente, a nossa luz. Eu falei que ia mostrar pra vocês. Olha como ela ilumina super bem. Tá um breu lá fora. E ela ilumina muito bem.
fresquinho. Arrumar as coisas, porque a gente arruma duas vezes, né? Tem que fazer o catazuquê, arrumar aqui e depois chegar em casa, arrumar em casa. Aqui a gente já tá organizando as coisas para colocar dentro do carro. E antes que eu me esqueça, né? Que ontem eu esqueci de mostrar o nosso chuveirinho. O chuveirinho é esse daqui, ó. O chuveirinho a gente compra só essa parte aqui, ó, e compra esse galão. Aí compra esse galão, enche de água, e você bobina aqui em cima, ó, aperta, abre e ele sai a aguinha. E ele até que é bem potente. Não dá pra tomar o banho, né? Mas tipo assim, sempre que a gente sai da água salgada, a gente tira a água salgada do corpo com ele. Super útil. Aí, gente, acabamos de chegar em casa. Quer dizer, acabamos não, né? Já chegamos faz um tempinho. E... tá dando banho no Hat. Do banho pra tirar o sal, né? Que a situação tava crítica, hein, gente? E aí, a gente não tem mangueira aqui fora, galera? A improvisação lá, ó. Chuveirinho da praia. Nossa, chuveirinho da praia. E o balde aqui, ó. Um banho de balde. Banho de balde. Porque nós é pobre, mas nós é limpo. Nós é pobrinho, mas é limpinho. É, Rati? Vai ficar cunhaca dentro de casa, não. Por isso que a gente até, assim, que preferiu voltar cedo, gente, pra fazer as coisas em casa. E a gente sabia que ia ter que dar banho no Rati, né? E o solzão tá de estralar, hein? Tá gostando, Rati? Deixa eu ver a carinha de quem tá gostando. Tô amando. É isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E venha fazer parte da família Tree Lives.